Vencedores do 17º Concurso de Queijos Artesanais de Minas Gerais serão conhecidos nesta sexta, 30 de agosto. Vamos trazer detalhes para você, mas eu te convido a acompanhar o Paracatu Rural pelo site paracaturural.com. Acesse e cadastre seu e-mail. Tradição e cultura no campo. Os campeões da 17ª edição do Concurso de Queijos Artesanais de Minas Gerais, organizado pelo Governo do Estado através da Emater, serão revelados na noite desta sexta-feira, dia 30 de agosto. A cerimônia ocorrerá durante a Festa do Queijo do Cerro, localizada no Alto do Jequitinhonha. O julgamento dos queijos foi realizado no último dia 23. A jornalista Aline Luizzi tem mais informações direto da Emater Minas. Os grandes vencedores da 17ª edição do Concurso de Queijos Artesanais de Minas Gerais, promovido pelo Governo de Minas por meio da Emater, serão conhecidos na noite da próxima sexta-feira, 30 de agosto, em cerimônia que será realizada durante a já tradicional Festa do Queijo do Cerro, no Alto do Jequitinhonha. O julgamento das iguarias aconteceu no último dia 23, também no Cerro. Foram 99 queijos de diversas regiões do estado, maturados, defumados, condimentados. E um time de 31 jurados com uma missão difícil, provar todas essas iguarias para revelar os queijos mais saborosos do estado. Concorreram queijos em 4 categorias: queijo Minas artesanal, maturação até 30 dias, queijos artesanais de Alagoas e Mantiqueira de Minas, maturação de 14 a 30 dias, queijos artesanais de Alagoas e Mantiqueira, maturação acima de 60 dias, e também os queijos artesanais de Alagoas e Mantiqueira com ingredientes opcionais e defumados, que foi uma nova categoria. Para fazer a avaliação, não basta ser amante de queijo. É preciso habilidade, conhecimento e sentidos muito apurados. Para se ter uma ideia, é preciso identificar os gostos e os sabores que, segundo Falco Luiz Bonfadini Araújo, jurado e especialista em queijo, são coisas diferentes. Gosto, por exemplo, é o salgado. Então a gente sabe que alguns queijos têm como característica ser mais salgados que outros. Isso é um gosto. Ele pode ter um adocicado, também é gosto. Agora, o sabor é uma soma de componentes. Então ele soma, não é só o que você, não é só o gosto. É o gosto mais o que entra pelo retronasal. Então é o gosto mais o aroma. Quando você mastiga um alimento, ele libera substâncias por dentro da sua boca. Então isso é tão importante ou mais do que o que está na boca. O olfato tem mais influência no paladar do que o próprio gosto. Então, tanto é que a gente tem só 5 gostos e sabores, nós temos milhares de sabores. Por isso, quando você está resfriada, o nariz não funciona, você sente gosto, você não sente sabor. O julgamento é feito às cegas. Os jurados não recebem qualquer informação sobre os produtores dos queijos, como forma de manter a imparcialidade e a lisura do concurso. Eles analisam, além do gosto e sabor, também outros aspectos, como apresentação, cor e consistência. E se tem algo que todos os jurados concordam, é que a qualidade dos queijos em Minas Gerais tem evoluído a cada ano. Parte dessa evolução da produção queijeira em Minas pode ser creditada justamente aos concursos de queijo, que são promovidos pelo governo de Minas como uma estratégia de assistência técnica e extensão rural, com o objetivo de incentivar a formalização do setor e a melhoria contínua da qualidade das iguarias, conforme explica o diretor técnico da Emater Minas, Gelson Soares. Foi uma metodologia que foi desenvolvida para a gente valorizar os produtores, valorizar o nosso queijo. E a gente tem visto, né, como os próprios jurados falaram para a gente aqui hoje, que a cada ano que passa tem melhorado a qualidade dos nossos queijos de Minas Gerais. Então o concurso é importantíssimo, ele fez com que muitos produtores melhorassem os seus queijos, e produtor que não produzia queijo começou a produzir queijo, porque viu no queijo uma oportunidade de negócio. Então anote na agenda, os campeões do 17º Concurso de Queijos Artesanais de Minas Gerais serão revelados na próxima sexta-feira, 30 de agosto, durante a já tradicional Festa do Queijo do Cerro. Da Emater Minas, reportagem Aline Luizzi. Pois é, pessoal, quero agradecer demais a sua atenção e convidar você a acompanhar o Paracatu Rural em diversas plataformas online. Ó, você pode acompanhar pelo YouTube, vai lá, inscreva-se no canal Paracatu Rural, marque o sininho para receber as notificações. Pode também acessar o site paracaturural.com e cadastrar o seu e-mail. Nós também estamos em plataformas de áudio, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast, na Alexa, pesquisa na sua favorita por Paracatu Rural. Você ainda encontra a gente no Instagram, no Facebook, no Telegram,
também no Twitter, X e ainda no canal do WhatsApp. Você já viu? Vai lá então, canal do WhatsApp, ali perto do status. Aí é só pesquisar Paracatu Rural. E se também quiser, pode acompanhar a gente ao vivo pelo rádio. É só pesquisar Rádio Boa Vista FM 96,5 MHz ou Rádio Diamante FM 100,3 MHz no aplicativo RádiosNet. Vou ficar esperando você, hein? Entre em contato conosco aí pelo WhatsApp também. Vai lá no nosso site, em qualquer uma das nossas plataformas digitais. Pega o nosso contato e entre em contato com a gente. Vou ficar esperando você, hein? Valeu! Nós gastamos muito tempo e energia tentando conquistar coisas na nossa vida, né? Boas notas, uma vaga no time, um bom contra-cheque ou até mesmo uma vaga na faculdade. Nenhuma dessas coisas, nenhum desses objetivos é ruim em si. Mas se a gente não tomar cuidado, a mentalidade do trabalhar duro para se obter tudo começa a se infiltrar na nossa fé. Ser cristão poderia, assim, significar tentar ganhar o amor de Deus através do nosso próprio esforço. A beleza do Evangelho, no entanto, é que você não precisa ser bom o suficiente para que Deus o ame e o salve. Não há nada que você possa fazer para merecer o amor de Deus. Tudo que você tem a fazer é crer e assim receber. Então, nesta semana, faça exatamente assim. Passe algum tempo agradecendo a Deus pelo dom gratuito do seu amor. Diga-lhe que você não somente acredita, mas também o recebe. Que deseja encontrar maneiras de realmente aceitá-lo em todas as áreas da sua vida. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção. Até o próximo encontro. Tchau, tchau. Fica com Deus. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.